Eu estou aqui hoje para conversar com você, motorista de aplicativo de carona. É, você que busca satisfação profissional, independência financeira, recolocação profissional, hoje eu tenho uma entrevista muito bacana com o Bruno Oliveira. Ele também faz parte dessa profissão e vai contar um pouquinho para a gente da experiência da formação do Personal Professional Coaching. Bruno, me conta um pouquinho, como é que você conheceu o SB Coaching? Eu conheci durante uma corrida, durante o expediente de trabalho. Eu conheci um colaborador que me fez o convite para vir aqui e conhecer o projeto da SB Coaching. Entendi. Quais eram os seus objetivos quando veio para a SB Coaching? Meu objetivo era recolocação profissional. Eu sou da área de administração, especializado na área de logística e de vendas também. Então, a gente estava na crise, eu procurei uma recolocação. Foi assim isso que me interessou, para vir aqui conhecer o processo de coaching. Legal. E como é que você está atualmente? Olha, eu vim aqui com um objetivo, com um intuito, como eu falei, de recolocação. Só que aqui transformou todo o meu mindset. Hoje eu já me vejo como coach e já comecei a atuar com toda a segurança e respaldo que a instituição me deu. É mesmo? Você fez a sua formação há quanto tempo? Tem 2 semanas. 2 semanas? Já atua como coach? Já atuo, porque aqui é segurança. Aqui, como eu falei, é mudança de atitude, é mudança de mindset. É, todo o suporte que a escola te dá, então se sente muito apto a começar a ajudar pessoas, fazer a transformação na vida das pessoas. Isso foi o que me contou com a SB Coach. Em 2 semanas você tem cliente, então? Eu tenho cliente, eu estou com 6 clientes pro bono. Pro bono é quando a gente atua gratuitamente, ajudando as pessoas, né? E depois, mais para frente, a gente começa a fazer o que tem que ser feito, é ganhar o dinheiro com a nossa profissão, com o investimento que a gente está fazendo. Obrigada pela sua participação. E você deve estar se perguntando, na verdade, esse é mais um treinamento ou esse é o treinamento? Eu te garanto que esse é o treinamento. E você, quer fazer do seu 2017 um ano transformador? Entre em contato com a SB Coaching, 11-3775-5333. Estamos te aguardando. Um forte abraço.